Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência registra e agradece a presença dos seguintes deputados: deputado Jean Fleire, deputada Ana Paula Siqueira, e também registramos a presença do deputado e membro desta comissão, de forma remota, deputado Mauro Tramonte. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião destina-se a debater o artesanato como valor cultural e fator de desenvolvimento econômico e realizar o lançamento da Frente Parlamentar em defesa do artesanato mineiro e a receber, discutir e votar a proposição desta comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência registra e agradece a presença dos seguintes convidados: senhor Thiago Thomas Chaveiro, diretor de artesanato da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, representando Fernando Passalho de Avelar, secretário da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Portanto, prezado Thiago, muito obrigado, seja muito bem-vindo. Registramos também a presença do senhor Frederico Amaral e Silva, superintendente de desenvolvimento de potencialidades regionais da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, representando nesse ato também a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Portanto, caro Frederico Amaral, seja muito bem-vindo, muito obrigado pela presença. Registramos também a presença do senhor Matheus de Moraes Servilha, professor adjunto de Geografia na Faculdade de Educação da UFMG, do Departamento de Métodos e Técnicas de Ensino, representando Sandra Regina Goulart Almeida, reitora da Universidade Federal de Minas Gerais. Portanto, caro Matheus, muito obrigado aí também pela a presença e essa participação efetiva da UFMG conosco nesta audiência pública. Quero registrar também a presença de Amanda Guimarães Guedes, colaboradora do SEBRAE MG, representando aqui o senhor Afonso Maria Rocha, superintendente de serviços de apoio às micro e pequenas empresas de Minas Gerais. Seja muito bem-vinda, Amanda. Muito obrigado. É uma alegria e uma satisfação ter o SEBRAE participando conosco, sempre como parceiro da Assembleia e agora juntamente conosco na Comissão de Cultura. Quero registrar e agradecer também a presença do senhor Jair Dionísio de Souza, presidente da Federação das Associações das Cooperativas dos Grupos e dos Núcleos de Artesãos e da Gastronomia Típica Artesanal do Estado de Minas Gerais. Jair Dionísio, muito obrigado pela presença. Estamos felizes aí também com o aceite ao convite desta nossa comissão. Por último, representamos e registramos e agradecemos a presença da senhora Maria Dorotea de Aguiar Barros, consultora em políticas públicas para o fomento do setor artesanal. Portanto, Maria Dorotea, muito obrigado também pela presença e enriquece muito também esse nosso debate, essa nossa audiência pública. Bom, feito aí o registro e desde já os nossos agradecimentos aos nossos convidados, eu quero, como presidente desta comissão, em nome de todos os membros desta comissão e da Assembleia de Minas Gerais, cumprimentar aqui o deputado Jean Fleire,
por essa iniciativa de solicitar junto a esta comissão, esta audiência pública, para poder debater um tema tão importante para Minas Gerais, sobretudo para a área da cultura, que é a questão do nosso artesanato. Nós sabemos que Minas Gerais tem essa fonte riquíssima, importante e que faz parte da nossa história, que é o nosso artesanato. E cada região com as suas peculiaridades, né? Cada região com seu estilo, né? Cada região com seus artistas, né? Se a gente for percorrer por todas as regiões de Minas Gerais, nós vamos verificar as peculiaridades, né? A criatividade, né? Do artesanato local, né? Que realmente molda e faz uma referência de cada região. Isso é extremamente importante e é de uma riqueza incalculável essa diversidade do artesanato. E sem dizer, caro deputado Jean Freire, convidados e público que nos assistem, a questão da economia criativa que é gerada e propiciada pelo artesanato. O artesanato em Minas Gerais garante a empregabilidade de milhares e milhares e milhares de pessoas, né? Por toda Minas Gerais afora, e movimenta bilhões, né, na nossa economia, em Minas Gerais. Então, é um segmento, sem dúvida alguma, que merece todo carinho, que merece todo respeito, que merece todo reconhecimento. E é um segmento, a exemplo dos demais segmentos que compõem a nossa cultura em Minas Gerais, o turismo em Minas Gerais, é um segmento que foi o primeiro a sofrer com essa pandemia, não é? Essa pandemia que tem assolado não só a saúde, das pessoas, trazendo insegurança, trazendo medo e, lamentavelmente, ceifando vidas, mas essa pandemia também, né, ela causou um processo de desaceleração, né, na economia muito grande, colocando muitas pessoas em grandes dificuldades, e o pessoal do artesanato, da cultura no modo geral, do turismo, né, foram, sem dúvida alguma, os primeiros a sofrerem com essa pandemia, e não temos dúvida nenhuma que serão as atividades últimas, né, por últimas, que voltarão à sua normalidade. Então, portanto, é que nós temos, tido uma atenção muito especial ao lado dos deputados dessa comissão, ao lado de deputado, a exemplo, doutor Jean Freire, que sempre tem defendido, esse segmento e, sobretudo, as pessoas que fazem a cultura em Minas Gerais, e juntamente com o nosso presidente da casa, Agostinho Patrus. E mesmo em meio da pandemia, nós temos aí votado, aprovado proposições que vêm a trazer um certo apoio, né, um mínimo de apoio a essa classe aí tão importante da cultura de Minas Gerais. Então, quero mais uma vez agradecer a todos que nos acompanham, aos nossos convidados e também aos membros dessa comissão e o nosso deputado e parceiro, doutor Jean Freire, autor da proposição que culminou com esta audiência pública. E, neste momento, passo a palavra ao deputado doutor Jean Freire, que deu origem a essa reunião, para suas considerações iniciais. O artesanato mineiro é pura arte, do sentir e do fazer. O artesanato mineiro representa tanto as Minas quanto as Gerais, a arte, o sentir, o saber e o pensar dos mineiros dos vales do Jequitinhonha, Mucuri, Rio Doce, São Francisco, do Norte, Nordeste e Sul de Minas, do Campo das Vertentes, da Zona da Mata, do Triângulo Mineiro, do Vale do Aço,
da Minas colonial e da metrópole contemporânea, da vida rural e da urbano-industrial, da Minas do Cerrado, da Mata Atlântica e Caatinga, como da Minas mineral, de tragédias, de crimes e antigas, da Minas da fé, das procissões e dos santos, como de Minas profana, dos carnavais, de danças e encantos, de todas as Minas, que são muitas. O artesão principal, ator de ofício, se multiplica em muitos por todo o Estado. Vai transformando matérias-primas em artes e objetos, gerando emprego e renda, criando e eternizando símbolos que a vida treina, teima em manter, preservando a memória e a identidade do povo mineiro. O trabalho e a produção utilizando argila, fibras, metais, pedras, madeiras, folhas, flores, couro, pigmentos e tantas outras tipologias que tornam o artesanato mineiro tão diversificado, diferenciado, enraizado, criativo, reconhecido e valorizado em Minas, no Brasil e em diversas partes do mundo. O artesanato mineiro é um setor econômico que, em 2019, movimentou cerca de 2,2 bilhões, gerando renda para aproximadamente 300 mil famílias que assumem o fazer artesanal como profissão de ofício e fé. Este setor socioeconômico, embora reconhecido em verso e prosa, carece de uma política pública estruturante que consolide o artesão como profissional, que crie as condições adequadas para a comercialização dos seus produtos de forma permanente e sustentável, que valorize seus mestres e ofícios, que forme novos artesãos para a preservação e transmissão de saberes, técnicas, práticas e conhecimentos sobre o artesanato mineiro. A sustentabilidade do setor artesanal necessita de uma política pública que contemple todo o seu ecossistema, incluindo apoio à melhoria dos processos produtivos e realização de estudos, pesquisas e análises de impacto ambiental para ofícios que dependem da extração de matéria-prima, entre outras necessidades que englobam outros atores deste segmento. A Frente Parlamentar e Popular do Artesanato Mineiro tem o objetivo de articular deputados estaduais, federais, representantes de instituições que atuam no setor artesanal e das entidades representativas dos artesãos para elaborar de forma coletiva uma proposta estruturante de uma política pública para o setor em Minas. Portanto, este documento é um manifesto de apoio de parlamentares, representantes de instituições que atuam no setor artesanal e de organização, representantes dos artesãos que lutam para a defesa e valorização do artesanato mineiro e sua consolidação como importante segmento nas economias locais e estadual. Manifesto da Frente Parlamentar e Popular do Artesanato. Bom dia a todos e todas. Senhor presidente, eu quero cumprimentar a todos os colegas deputados que nos assistem aqui de maneira remota, cumprimentando vossa pessoa, Bosco. E lhe agradecer que tão prontamente, assim que eu liguei, fiz um telefonema para Vossa Excelência, prontamente Vossa Excelência colocou à disposição. Eu sei da vossa sensibilidade para com a causa, você já esteve presente conosco em audiências no Vale de Jequitinhonha e fez questão, inclusive, daquele momento, visitar o artesanato local, a feira, a agricultura familiar. Eu falo, Bosco, que o importante num político é a sensibilidade com as causas. O resto a gente vai construindo a partir disso. Então, eu quero lhe agradecer por isso. Quero cumprimentar a professora Marizinha, que muito nos incentiva e, sobretudo, incentiva os artesãos do Vale do Jequitinhonha, dos vales, numa feira belíssima que a UFMG faz e sempre ela está com outros atores à frente dessa feira. Cumprimentar a Doroteia, nós vamos conhecer hoje aqui melhor, eu já a conheço, que também nos deu essa possibilidade e abriu portas para que nós conhecêssemos o artesanato além das Minas Gerais e trouxesse para cá algumas ideias. Essa ideia da Frente Parlamentar, ela iniciou numa feira, junto aos artesãos, na UFMG.
em 2019. E devido à questão da pandemia, nós tivemos que restringir, né? Nós estávamos com viagens marcadas e não pudemos fazer essa agenda, e por isso só está sendo possível lançar essa frente hoje. Quero cumprimentar esse que é o principal, o motivo de nós estarmos aqui, que é o artesão mineiro, né? Quero cumprimentar a todos os artesãos mineiros, me permita, na pessoa de um artesã da minha cidade, a Isa, né, que faz tão bem, que molda tão bem o barro e faz artes maravilhosas. Bosco, quando iniciou essa sensibilidade para com o artesanato? No meu caso, ainda na infância, quando, como Vossa Excelência falou, que cada região tem suas características próprias, e cada artesão tem suas características próprias, né? É muito interessante quando a gente consegue ter a capacidade e a sensibilidade de olhar um artesanato e dizer assim: esse vem do Vale do Jequitinhonha, esse é do Mucuri, esse é do Triângulo Mineiro, esse é das Vertentes. Olha, isso aqui é de tal cidade. Mais belo ainda, quando a gente consegue olhar uma peça e diz: essa peça é de Dona Isabel, de Santana do Araçuaí, que hoje já não está entre nós, mas que a sua arte permanece entre nós. Ou então dizer: essa peça é da Glória, filha da Dona Isabel. Ou ainda conseguir detectar uns detalhes e falar: essa peça é da Andréia, filha da Glória, neta de Dona Isabel. É belo, e a gente fica emocionado quando a gente consegue ver na peça do Ulisses de Itinga a dor e os amores do Vale do Jequitinhonha. Ou seja, essa história toda não começou agora no parlamento, começou lá atrás. E eu sempre fiz questão absoluta de conhecer os artesãos, de conhecer a sua arte, o seu ofício, de ver eles moldando, de ver eles colocando as mãos e as cabeças ali, trabalhando naquelas peças, né? Tive a oportunidade de conhecer muitos artesãos mineiros lá em São Paulo, lá em feiras no Rio de Janeiro, quando eu cursava medicina. Em São Paulo, porque o meu irmão fazia intercâmbio com esses artesãos na universidade, no IMES, Instituto Municipal de Ensino Superior, em São Caetano do Sul. E isso, um dia eu cheguei à vida pública e nós fiz questão absoluta de fazer todo o trajeto daqueles artesãos que eu conhecia da nossa região, do Vale de Jequitinhonha. E depois, frequentando feiras, a gente vê como é dura e sofrida a vida desse povo, desses artesãos. Eu não vou dizer quase sem brilho, porque tem muito brilho. A vida deles tem muito brilho. Eles passam muito brilho na sua arte. Olha, Bosco, é difícil. As pessoas que não têm, e independente da questão financeira, que não têm uma peça em casa, que não têm um artesanato em casa, e muitos daquilo passa desapercebido. As pessoas muitas vezes não procuram saber a história daquela peça. Ali tem uma vida, ali tem uma história, ali tem um porquê. E é fundamental ainda a gente lembrar que não simplesmente para o sustento da família, é uma geração de emprego e renda, e o nosso povo precisa disso, mas acho que esse Estado não ainda percebeu, até hoje, a força econômica que o artesanato pode e tem como dar à economia, a ajudar a alavancar a economia desse Estado. Eu tive a possibilidade de visitar o Acre. Eu fui ao Acre quando nós iniciamos a ideia de construir essa frente, deputado Bosco. Eu fui ao Acre entender por que um Estado tão pequeno, com 22 municípios, é o Estado que geralmente mais vende nas feiras de artesanato.
na própria feira do artesanato aqui em Minas Gerais, das feiras no Brasil. E para entender, eu entrei inclusive na floresta, e eu quero cumprimentar aqui, se está nos assistindo, todos os artesãos do Acre, aqueles que eu visitei, os que eu não pude estar presente com eles. Cumprimentar o Aldemar, do SEBRAE, que nos recebeu lá no Acre. Cumprimento a todos vocês em nome do Aldemar e em nome do Doutor Borracha. Doutor Borracha. Doutor, geralmente, a gente dá esse título a uma pessoa experiente em algo, né, ou que fez doutorado, e a vida deu ele o doutorado. Ele faz com a borracha, advindo da floresta, ele faz coisas maravilhosas. E eu tive a oportunidade de ver o Doutor Borracha depois aqui nas feiras. É muito legal, é muito interessante, muito gostoso esse intercâmbio e essa troca de saberes. Em nome desse povo, em nome do artesão mineiro, em nome desses artesãos do Acre e de todo esse país, é que nós estamos lançando essa frente. E eu já crio aqui uma nova ideia, que nós possamos fomentar. Cada Assembleia Legislativa de cada Estado a criar a frente parlamentar em defesa do artesanato daquele Estado. E também, cada município desse Estado de Minas Gerais a criar uma frente parlamentar municipal, né? A nossa frente nós chamamos de Frente Parlamentar e Popular do Artesanato Mineiro. Foi feita a ideia a muitas mãos. Vocês vão ter essa oportunidade de entender e de compreender, a partir desse momento, como foi feita a construção e o que nós estamos propondo aqui. Para finalizar, que cada um possa, a partir desse momento, ajudar também nessa frente, dar ideias, tudo é algo em construção, e que nós possamos, de uma vez por todas, valorizar e tornar esse meio autossustentável. É importante, e você tocou num ponto muito importante, deputado Bosco, que foi a questão da pandemia. Foram esses, os artistas, foram os primeiros a sofrer, e ainda hoje permanecem. E vão ser os últimos a adentrar de volta a esse que se chama novo normal. Um grande abraço a todos, uma boa audiência para todos nós. Nós agradecemos, deputado Jean Freire, e neste momento, para fazer aqui as suas considerações iniciais, passo a palavra à deputada Ana Paula Siqueira, que encontra conosco de forma remota também, que está nos acompanhando. Com você, Ana Paula. Registramos também ainda a presença remota da deputada Leninha. Muito obrigado, deputada Leninha, pela sua participação. Ana Paula, você está em movimento aí, mas a palavra é sua, viu? Presidente Bosco, bom dia. Bom dia, doutor Jean Freire, colega deputado. A todos e todas que nos acompanham, aos que estão presentes aqui para a nossa audiência. Eu quero, Bosco, primeiramente parabenizar a iniciativa, né, mobilizada aí pelo colega doutor Jean Freire. Eu que também sou signatária dessa frente parlamentar, quero saudar, cumprimentar todos que estão investindo nessa iniciativa, que estão se dedicando a discutir as questões do artesanato mineiro, como muito bem dito pelo senhor presidente Bosco e também pelo doutor Jean Freire. Nós estamos falando de muita diversidade, nós estamos falando de muitas políticas públicas que se entrelaçam com a questão do artesanato, estamos falando de geração de emprego e renda, estamos falando de oportunidade para as mulheres, estamos falando de turismo, de recurso que vem para o nosso estado, para as nossas cidades. Precisamos trabalhar na perspectiva do fomento, da difusão, da ampliação
do valor agregado que o artesanato tem, especialmente num estado tão peculiar como o nosso, que é diverso, que é amplo, e que cada uma das regiões apresenta o seu artesanato de forma própria, de forma valorosa, respeitando ali a origem, né, daqueles materiais, dos produtos que acabam se transformando em grandes obras de arte que circulam mundo afora, né? A gente tem o artesanato mineiro em vários lugares do mundo, lugares que a gente talvez até nem imagina. Eu queria destacar que a gente tem uma riqueza muito grande no artesanato, mas ainda uma carência, uma necessidade de priorização. E a pandemia, ela vem e amplia o nosso olhar sobre a necessidade de priorização para essa cadeia produtiva. Nós precisamos pensar em como auxiliar as pessoas que vivem do artesanato nesse momento de recuperação, né, de retomada do nosso convívio social, de retomada da nossa economia. Muitos deles passaram aperto durante esses um ano e quatro meses de pandemia. E agora, nesse restabelecimento, a gente precisa pensar em políticas públicas que vão impulsioná-los, inclusive pensando também em financiamentos que podem colocá-los novamente numa condição de desenvolvimento das suas artes. Porque muitos dos artesãos, e eu quero destacar aqui, eu tive domingo visitando a Feira Hippie aqui em Belo Horizonte, conversei com o William e com alguns feirantes da Feira Hippie, que são amigos de longa data, são amigos muito valorosos, mas que têm essa preocupação com alguns dos feirantes ali da feira que mexem com o artesanato, que estão sem condição de retomar seus negócios em função desse grande espaço de tempo que a gente vive aí na pandemia. O auxílio emergencial é muito importante, foi muito importante, mas ele não resolve no que diz respeito à manutenção do trabalho desses artesãos. Então, eu queria destacar aqui essa importância, a importância de pensarmos estratégias, de repente, né, junto com os bancos de desenvolvimento, mas estratégias que possam se dar para os artesãos e para as artesãs condições de continuar os seus negócios, de fazer investimento, de sair desse ciclo de dívida que eles acabaram entrando para gerar aí produção. Queria que também fazer uma parte aqui na fala do Dr. Jean. Dr. Jean, de fato, o Acre é um dos estados que tem a maior riqueza, né, cultural, que se organiza melhor. Inclusive, eu sou casada com um acreano que tem sempre compartilhado comigo muitas experiências. Ele foi, durante muito tempo, participante do governo lá do Acre, então trabalha nessa perspectiva do fomento, foi da Secretaria de Turismo. Então, eu estou sempre trocando muitas informações e trazendo para Minas Gerais perspectivas também interessantes dessa imersão, né, que a gente acaba fazendo quando convive com alguém que vem de um estado e de um ambiente fortemente trabalhado com o artesanato. Fica aqui meu abraço para todos que estão compondo essa mesa hoje, dessa audiência, mas o meu forte abraço a todos os artesãos e artesãs de Minas Gerais, especialmente os ligados aqui à Feira Hippie, que recebe também o artesanato de toda Minas Gerais, e dizer que seguiremos juntos nessa caminhada. Dr. Jean é um parceiro que eu tenho também em outras frentes parlamentares, né, Dr. Jean, inclusive na frente parlamentar em defesa dos direitos da criança e do adolescente, e destacar, Dr. Jean, que hoje o ECA completa 31 anos, né, a nossa legislação aí que zela pelas nossas crianças e adolescentes, e que a gente segue junto aí nesse trabalho firme e focado em prol do desenvolvimento mineiro, no fortalecimento do artesanato mineiro, que eu tenho certeza que é uma fonte inesgotável, não só de riqueza, mas também de muito trabalho bem feito, de muitas mãos. Muito obrigada, presidente Bosco, boa reunião a todos, sigo aqui escutando de forma remota. Agradecemos a deputada Ana Paula pela sua participação, pela sua contribuição. Nós sabemos, Ana Paula, da sua defesa, né, não só com relação ao artesanato, mas de uma maneira geral da questão cultural em Minas Gerais. Muito obrigado pela sua contribuição. E, neste momento, nós passamos também a palavra à deputada Leninha para as suas considerações iniciais.
Obrigada, presidente Bosco. Eu queria saudá-lo nessa manhã, saudar a condução, né, de Vossa Excelência nessa comissão, que eu tenho procurado acompanhar, participar, contribuir e, de modo muito afetuoso e carinhoso, saudar o doutor Jean. Eu sou do norte de Minas, mas tenho um bom trânsito no Jequitinhonha e no Mucuri, mas, enfim, né, nós estamos nos gerais desse estado e a gente acompanha, de fato, a luta, a brava luta dos guerreiros e guerreiras do artesanato deste estado. Como disse a deputada Ana Paula, que me antecedeu, que durante essa pandemia, com certeza, foi um dos setores que mais sofreu um impacto. Nós estamos dizendo isso porque no Recomeça Minas, quando a gente discute que o BDMG tem que fomentar, conceder crédito a esses empreendimentos, que a gente pudesse, de fato, dar um socorro e um alívio, né, a esses guerreiros e guerreiras nesse período de pandemia. Mas eu estou aqui para saudar a constituição dessa frente, que eu também aderi. O doutor Jean já disse que era desde 2019, e a gente acompanha o trabalho dele no parlamento para o fortalecimento de uma cadeia produtiva tão importante para a economia de Minas Gerais. E eu digo isso porque também a gente aprovou e o governador já sancionou uma lei de nossa autoria, mas foi constituída e criada pela Rede de Turismo de Base Comunitária, onde a gente pretende, de fato, ter o artesanato como essa peça importante desse circuito do turismo de base comunitária, que envolve as comunidades tradicionais, que envolve as comunidades desse estado de Minas Gerais, dentro desse mapeamento, né, do circuito do turismo, e que a gente coloca aqui a questão da cultura, dos tambores, dos toques, dos batuques, mas principalmente também da comida mineira, mas também do artesanato mineiro. Então, eu creio que quando a gente quer sair desse estado tão dependente da mineração, quando a gente propõe uma outra forma de economia, é apostar, é investir também no artesanato. Por isso, eu creio que nós devemos somar nossas forças, constituindo política pública para esse fortalecimento, criar peça orçamentária este ano para que a gente consiga, de fato, vislumbrar recursos para essa cadeia produtiva tão importante, para que a gente possa, quando a gente fala fortalecer a economia, mas de modo muito especial, os artesãos e artesãos, né, daqui de Minas Gerais, espalhado aí, não só pelas regiões que a gente representa, mas por toda a Minas Gerais. Então, eu queria me colocar à disposição, fiquei muito feliz, por isso eu aderi, porque eu acredito nessa força, eu acredito que Minas Gerais, de fato, pode sair dessa dependência do minério, quando ele pensa alternativas econômicas que valorizem, inclusive, as habilidades, o saber tradicional e as comunidades daqui desse estado de Minas Gerais. Vamos juntos, né, fortalecer essa frente, doutor Jean, nós estamos juntos aí, e que a gente possa dialogar com o SEBRAE, com a universidade, com pesquisadores, enfim, com a entidade de fomentos, para a gente criar uma onda bem forte aí de fortalecimento do artesanato de Minas Gerais, que ganhe o mundo, que ganhe o país, mas que principalmente os que vivem disso possam também ganhar com isso. Um grande abraço e a gente segue juntos aí nesta luta. Um grande abraço e cumprimentar as pessoas que estão aí, né? E com certeza são pessoas, a Doroteia, o Tiago, o Matheus, o Jair Dionísio, o Frederico, são pessoas que com certeza são peças fundamentais nesse arranjo produtivo do artesanato. Um grande abraço e bom dia para nós. Jesus da palavra, deputada Leninha, qual nós agradecemos carinhosamente pela sua participação e, sobretudo, pelo seu trabalho também voltado juntamente conosco em prol da cultura de Minas Gerais. Muito obrigado, Leninha. Antes de passar a palavra aqui aos nossos convidados, eu quero aqui registrar algumas participações também no nosso bate-papo desta audiência pública. Já que o doutor Jean Freire, em virtude da pandemia e das restrições, né, não podemos ter aqui de forma presencial a participação, né, desse segmento tão importante, pessoas de artesãos e artesãs que poderiam estar aqui conosco, que gostariam de estarem, mas em virtude da pandemia é impossível. Mas queremos registrar aqui a participação do Paulo Favoreto, ele que faz parte aqui também da Feira de Artesanato de Produtores de Variedade de Belo Horizonte, né, do Carmo Barbosa, de Turmalina também participando conosco, Liana Bahia, de Caxambu, Luiz Felipe, de Belo Horizonte, Lília também de Pedralva. A todos os nossos agradecimentos e no decorrer desta audiência nós iremos fazendo o registro destas pessoas que estão participando conosco e que darão também
de forma remota aí as suas contribuições, as suas sugestões. Bom, dando início à participação e à fala dos nossos convidados, eu passo aqui a palavra ao Jair Dionísio de Souza, presidente da Federação das Associações, das Cooperativas, dos Grupos e dos Núcleos de Artesão e Gastronomia Típica Artesanal do Estado de Minas Gerais. Nós iremos estipular um prazo aqui de até 5 minutos para cada convidado e é claro, né, que havendo necessidade nós teremos condições de estender esse prazo de acordo com o entendimento de cada convidado e também dessa mesa diretora. Então, com a palavra, senhor Jair Dionísio de Souza. Bom dia a todos. Em nome do presidente Bolsa, eu gostaria de convidar, de cumprimentar todos os participantes dessa plenária. Eu sou o presidente da Federação dos Artesãos de Minas Gerais, e essa, eu acho que é um momento muito importante para nós da categoria. Eu acho que é uma porta que está se abrindo para novos diálogos, e o que a gente espera a partir de agora é que a gente tenha interlocução com a Assembleia e que a frente parlamentar venha nos trazer realmente propostas de políticas públicas que favoreçam a categoria e que o artesanato mineiro seja conhecido como todo o Estado. O Vale é importantíssimo como cadeia produtiva do artesanato mineiro, mas nós temos outras regiões do Estado que também carece de olhar para elas como grandes produtores de artesanatos também. E também temos, e gostaria de agradecer a interlocução que a gente já tem com o Estado, através da coordenação do Estado, através do Tiago Tomás, que sempre nos atende e nos ouve nas nossas reivindicações com relação ao artesanato mineiro. E eu acho que a frente parlamentar agora é mais um elemento de auxílio a essa nossa categoria, que tanto sofreu e está sofrendo com essa pandemia. Nós temos atendido com parceiros grandes, grande parte dos artesãos que estão em dificuldade de comercializar seu produto. Nós não temos, infelizmente, na maioria dos municípios, nós não temos políticas públicas de atendimento ao artesão. E o próprio Estado também não tem grandes investimentos na área do artesão, com exceção da coordenação que faz, eu acho, doutor Jean Freire, que essa ideia e esse momento importante da criação, desse fomento dessa frente parlamentar, não só é um marco para nós, é um ganho imenso para a categoria. Nós estamos muito felizes de poder estar participando desse momento. Agradecemos também a Doroteia, uma grande parceira da federação, aos demais deputados que possam colaborar conosco nessa conversa, nesse diálogo. E quero colocar a Federação dos Artesãos Mineiros à disposição da frente parlamentar, à disposição da Coordenação do Estado, da Doroteia, para que a gente possa construir um diálogo em prol do artesão como um todo, artesão de todo o Estado. Nós temos feito levantamentos, doutor Jean e presidente Bosco, das associações que estão amíngua na maioria dos seus municípios por conta dessa falta de comercialização. E eu acho que é um olhar muito importante que está começando a ter sobre essa categoria e nos municípios principalmente. Eu acho que a gente precisa realmente construir política pública duradoura, plural, em todas as vertentes de pensamento, mas e que ela seja plural não só no pensamento, que ela seja plural nas ações e que todo o Estado seja contemplado com ações políticas relevantes e duradouras para a nossa categoria. No mais, eu só quero agradecer a oportunidade de estar participando desse encontro tão importante para a categoria. E nós divulgamos muito esse evento de hoje para que a maior parte, pelo menos a grande maioria dos artesãos, tivesse condições de assistir. Quem não tiver condições agora, a gente disponibiliza o link para que eles possam assistir
e saber o que está sendo construído, começando essa construção da frente parlamentar do artesão. Muito obrigado pelo convite e reitero a nossa disposição e o nosso compromisso com a causa do artesão mineiro. Muito obrigado. Nós aqui agradecemos, Jair Dionísio de Souza, pela sua contribuição e colaboração. Neste momento, vamos exibir aí um vídeo também para demonstrar e enriquecer ainda mais esta nossa audiência pública. Os vestidos longos e brancos cobrindo todo o corpo, cheio de rendas e miçangas, às vezes um pouco torto. De pinguinhos de bolinhas, até mesmo de chuvinhas, às vezes amarelados, às vezes branquinhos. É tanta mulher de branco, nunca vi na minha vida. Você precisa conhecer tanta mulher reunida. Sabe de que eu falo? Pois agora vai saber. Falo das noivas de barro que eu mesma sei fazer. São as noivas do Jequi que nós mulheres fazemos para vender e comprar comida. E assim vamos vivendo. Alguém já me perguntou por que só faço mulher. Com meu jeito eu expliquei. A realidade, o que é? É que aqui no nosso lugar, os homens são visitantes. Passam 8 meses fora. Tem cada história marcante. As mulheres ficam sozinhas para cuidar da filharada, da casa, de todo o serviço. Aqui, a barra é pesada. As moças ficam à espera do namorado que vem, para arranjar um bom partido e saber se lhe convém. É por isso essa coisa de tanta mulher sozinha. É que, na realidade, retrato aqui no barro o que está na alma minha. O que está dentro de mim, estou expressando nas mãos, na modelagem do barro, na pintura, pintando com o coração, representando nós mulheres, um pedaço de nação com um pedaço de torrão. Muito bem, aí a demonstração aí dessa riqueza do nosso artesanato. E dando sequência aí à participação dos nossos convidados, eu passo a palavra agora à senhorita Amanda Guimarães Guedes, colaboradora do SEBRAE MG, representando neste ato o senhor Afonso Maria Rocha, Superintendente de Serviço de Apoio a Micro e Pequenas Empresas de Minas Gerais. Bom dia, estendo aqui. Gostaria de agradecer ao presidente Bosco, deputado Dr. Jean Freire, estender meus cumprimentos a todos os deputados, colegas presentes e artesãos que nos assistem. Até bacana, né, começar após assistir um vídeo emocionante aí como esse, tratando essa beleza do nosso artesanato de Minas Gerais. É muito importante termos esse espaço em audiência pública para debater o artesanato como valor cultural, né, e como fator de desenvolvimento econômico de Minas Gerais. Né, nós que estamos aqui, que trabalhamos aqui com essa cadeia tão importante do nosso estado, sabemos o quanto o nosso artesanato é singular, que ele se distingue pela originalidade, qualificação, né, uma gama muito grande de tipos, conceitos, categorias, né, sendo capaz de retratar a diversidade da nossa cultura, que é tão forte. Né, celeiros de grandes mestres e de uma riqueza que vai desde o têxtil, a cerâmica, a madeira, fibra. A gente tem de tudo um pouco e tudo muito bom. Né? O artesanato é um segmento prioritário aqui do SEBRAE Minas, com atuação desde 1997, né, por meio de estratégias que objetivam o desenvolvimento e o aumento da competitividade desse segmento. Né? E a busca constante por novos mercados, melhoria nos processos de produção, gestão e comercialização do segmento artesanal em Minas Gerais é cada vez mais necessária, né, para a sustentabilidade e valorização desse setor econômico. Em 2020, né, como muito bem retratado aí pelo deputado,
os negócios do segmento artesanal se viram diante de um novo contexto, né? Sem turistas, clientes do próprio município, cancelamentos de eventos e feiras presenciais que são tão importantes, né, para o escoamento das peças artesanais. Então, esse cenário instável de pandemia que o mundo inteiro está enfrentando trouxe essa nossa inquietude, né, de repensar hábitos, explorar novas possibilidades e reinventar esses modelos de negócio, né? Por isso eu ressalto aqui ainda mais a importância de movimentos que vão à frente e a defesa desse segmento, que tem sofrido tanto com os impactos dessa pandemia, né? Mas que ao mesmo tempo a gente pode perceber o quanto que eles têm essa capacidade de reinventar, de se recriar, de sobreviver a esses momentos, né? Então é muito importante ter essas frentes que venham para poder defender a causa do nosso artesanato. E aí o SEBRAE, que está sempre tão importante, né, que se importa tanto, que tem tanta prioridade aí com o artesanato, né, se coloca à disposição e agradece muito a oportunidade, né, de estar aqui presente, de poder estar aqui nessa causa do artesão de Minas Gerais, né. Então, a gente enfrenta aqui, é um momento difícil, né, que foi, não foi um percurso fácil, nós passamos por, por uma reestruturação até da nossa forma de atuação mesmo, né. O SEBRAE vem trabalhando fortemente no desenvolvimento e adequação de metodologias que reforcem ainda mais as potencialidades desse artesão, que o conecte ainda mais com sua origem, né, que a gente possa ter cada vez mais esse reconhecimento da nossa arte, que a gente possa olhar para essas belezas que tem no nosso estado, que a gente consiga distingui-lo simplesmente pela sua identidade cultural, né? E que o artesão possa ainda mais enxergar essa sua atividade como um negócio, né? Aqui a gente trabalha por temas que perpassam desde a concepção do produto até a gestão do negócio, vendas e marketing digital. Mas para o SEBRAE é muito importante que esse artesão enxergue essa potencialidade, né, do negócio dele, que abrace essa causa, porque é um negócio que movimenta um recurso muito grande aqui no nosso estado. Então, o SEBRAE apoia muito esses artesãos em ações de promoção, acesso a mercado, né, capacitação, e está cada vez mais presente, está aqui muito feliz, né, eu aqui em nome do Dr. Afonso, que hoje não pôde estar, né, mas a gente fica muito feliz de poder estar aqui compartilhando, tendo esse momento de discussão, né, para a defesa do nosso artesanato mineiro. Então, eu agradeço e coloco o SEBRAE aqui também à disposição, para a gente poder contribuir. Nós agradecemos a participação da Amanda Guimarães Guedes, né, do SEBRAE, sempre presente, parceiro desta Assembleia Legislativa, em especial aqui da Comissão de Cultura. E, neste momento, nós passamos a palavra ao nosso convidado, Matheus de Moraes Servilha, professor adjunto de Geografia na Faculdade de Educação da UFMG, do Departamento de Métodos e Técnicas de Ensino, representando aqui a senhora Sandra Regina Goulart Almeida, reitora da Universidade Federal de Minas Gerais. Por gentileza, Matheus, a palavra está com você. Boa tarde a todas e todos. Cumprimento aqui, né, o doutor, né, vereador histórico e deputado doutor Jean, nesse caso doutor de médico e de sabedorias, né, doutor Jean Freire, como idealizador, né, mobilizador para essa frente parlamentar. Começo cumprimentando, acima de tudo, o senhor Jair Dionísio, né, representando os artesãos, numa frente que é parlamentar e que é popular, né, do artesanato. É muita felicidade estar aqui representando a UFMG, representando a professora Sandra. Acho que é uma felicidade grande, pensando que essa iniciativa, que é uma iniciativa muito importante, e que a UFMG participa dela, né, é uma iniciativa que ela se incorpora, né, incorporada, e faz parte de convergências de ações, de sonhos, de esforços, né, de propostas de articulação do artesanato brasileiro em torno de novos horizontes, de pensar as políticas para o artesanato de formas muito participativas, né? Encontrar os desafios, pensar os desafios para o artesanato brasileiro, pensar soluções, pensar caminhos. E a universidade, a UFMG, ela se sente extremamente feliz com, né,
um papel que ela possa cumprir, está cumprindo, possa cumprir na construção dessa frente, dessas redes. Muito recentemente, no ano de 2020, no ano passado, a UFMG recebeu o convite, né, uma demanda, uma iniciativa do Programa do Artesanato Brasileiro, para pensar, né, ao lado de outros atores, um diagnóstico nacional do artesanato brasileiro. Esse convite foi feito à UFMG pela tradição que a UFMG tem, né, na dedicação aos estudos e à extensão na perspectiva da cultura, né, nas frentes da cultura, tradições que envolvem falas que já passaram por aqui, né, que envolvem o polo do Jequitinhonha, que envolve a feira do artesanato do Jequitinhonha na UFMG, que envolve os festivais de inverno e festivais de verão. A UFMG tem um reconhecimento nacional em torno da dedicação à cultura, né? E esse diagnóstico, então, passou a ser uma construção, né, com parcerias e executada pela UFMG. Esse projeto está em realização, né? Eu tenho o prazer de estar na coordenação desse projeto ao lado da Doroteia, né, que vai falar aqui mais tarde, daqui a pouco. É um projeto que propõe a realização de um diagnóstico que seja concomitante à realização de um desenvolvimento de uma rede, né, do artesanato, né, que pense possibilidades de construção de políticas e de uma política do artesanato brasileiro feita de forma democrática, participativa, com ampla, né, completude de olhares e de vozes, né? E isso a gente pensa que é uma construção fundamental e valorosa e nova, né? O diagnóstico é algo fundamental, entender, né, os desafios do artesanato brasileiro é fundamental. É o primeiro grande diagnóstico nacional realizado pelo Programa do Artesanato Brasileiro, e ele vem em boa hora, entendendo que, né, o momento é duríssimo, muitas já falaram aqui antes de mim. O momento é uma crise econômica, sanitária, né, internacional e nacional, estadual. Então é um momento grave para a gente pensar, né, soluções, desafios e, né, horizontes para o artesanato brasileiro, né, para o artesão. E para não me alongar muito, é reforçar o quanto a UFMG é parceira dessa frente, tem um compromisso com essa frente que hoje, né, se abre aqui publicamente, que não começou hoje, né, um longo horizonte de articulação, né, de mobilização dos artesãos, de parceiros, e reforçando até uma fala presente no comentário do Dr. Jean, assim, que essa iniciativa, pensando inclusive em uma rede nacional em formação, que essa iniciativa de uma frente parlamentar e popular, né, plante sementes para outras frentes em outros estados, em municípios, né, para que o artesanato tenha cada vez mais incentivos, se desenvolva mais, e acima de tudo a partir das vozes dos próprios artesãos. Abraço a todas e todos. Nós que agradecemos, caro Matheus Sevilha, pela sua colaboração, pela sua contribuição. Neste momento, vamos ouvir o senhor Frederico Amaral Silva, Superintendente de Desenvolvimento e Potencialidades Regionais da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, representando aqui o nosso secretário Fernando Passalho de Avelar, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico. Por gentileza, Frederico. Bom dia, deputado Bosco, presidente da comissão. Bom dia, doutor Jean. Bom dia, deputada Ana Paula Cerqueira, deputada Leninha. E um bom dia ao Dionísio, a quem cumprimento a todos os presentes, e especialmente os nossos artesãos que estão aí acompanhando conosco nessa manhã, né? Como todos que falaram aqui antes de mim já comentaram, né, o artesanato tem muito essa questão emocional, né, da produção, né, da arte, e foi realmente um setor que sofreu muito e ainda vem sofrendo nesse momento de pandemia que a gente tem passado, né? Entretanto, as perspectivas estão se abrindo, né, com a evolução da vacinação, então a gente já tem perspectiva de ter atividades de comercialização ainda em 2021, e com tudo dando certo, ganhando mais ritmo e mais fôlego
ao longo de 2022 e retomando aí, né, dentro da nossa normalidade. Né? Cumprimentar também a Amanda, né, o Sebrae, que é um grande parceiro aqui da Secretaria, a gente trabalha muito em conjunto, né, nesse esforço de gerar autonomia e essa valorização que o nosso artesanato precisa e merece, né, além do que já tem, é realmente um setor econômico muito importante que precisa do nosso apoio. Um ponto importante, até comentando aí com o professor Matheus, né, nesse trabalho da UFMG, que a gente tem trabalhado com muito afinco aqui na secretaria, é também de que incentivar, estimular que os artesãos façam a sua carteira do artesão. Hoje a gente tem na nossa base de dados cerca de 9 mil artesãos cadastrados, e essa é uma ferramenta de dados também para nos auxiliar a elaborar essas políticas públicas, para que a gente consiga visualizar onde estão os artesãos, quais são os setores que eles atuam, e também para nos ajudar a incluir esses artesãos nessas políticas públicas de comercialização, de promoção, né, e gerar esse emprego e renda, né, principalmente, né, para todos os artesãos de Minas Gerais. Né, a gente... Ano passado nós conseguimos, houve a feira aqui nacional em Belo Horizonte, que a gente conseguiu participar, tivemos ações de comercialização que a gente apoiou, artesãos conseguiram fazer vendas relevantes para grandes redes de lojistas, né? Então a gente, ainda que sofrendo bastante com a pandemia, a gente tem conseguido fazer um trabalho de apoiar nessa autonomia que o artesão precisa. Além disso, nós conseguimos realizar a doação de uma grande quantidade de cestas básicas. Infelizmente, foi uma ação que a gente precisou fazer, né? Que o que a gente realmente queria o que a gente quer, né? A valorização da artesão e a geração de renda a partir do trabalho, né? Da arte que a pessoa faz. Mas também conseguimos fazer essa ação. Dentro da Lei Aldir Blanc foi reservado um edital específico para o setor artesanal, né? Então vários artesãos já conseguiram ter acesso a esse recurso, né, que foi diretamente depositado em conta, e várias outras ações que nós temos feito aqui na secretaria para estimular, né, tanto a profissionalização, como também, principalmente, esses meios de promoção e de venda, né? A gente sabe que essa é uma dificuldade grande nesse momento em que as pessoas não conseguem ir até fazer o turismo e lá ter aquele momento em que ela é sensibilizada pelo artesanato e realizar essa compra. Então, a gente tem trabalhado em parceria com outras entidades, como o CEARTE, para que tenha uma loja virtual, que tenha um mecanismo de venda digital. Então, nós estamos trabalhando com muito afinco e procurando outras alternativas para que os artesãos consigam, ainda que talvez não seja o ideal, né, mas considerando o momento que nós temos e o que da pandemia que veio para ficar essa digitalização acelerada, que os artesãos também não fiquem fora desse processo de digitalização da economia. Então, a gente tem várias outras ações, né? A própria carteira do artesão, ela hoje pode ser solicitada online. Minas Gerais é um dos destaques aí no Brasil na geração de carteira, mas ainda muito aquém, né, essa quantidade de artesãos que a gente tem no Brasil, né, desses cerca de 300 mil, né, que é o número que a gente também trabalha, né, como artesãos, a gente tem só 9 mil, então a gente tem trabalhado forte, procurado várias prefeituras, né, de locais que já têm essa tradição do artesanato, para que aqueles que ainda não têm a carteira façam, o processo hoje é todo digital, e a gente tem trabalhado com os pontos focais, né, que são pessoas que a gente tem capacitado e treinado para ser uma referência para artesão naquela região, para que ele possa, além de fazer sua carteira, ter ali também um meio de auxiliar nesses processos de digitalização. Então, muito brevemente, assim, dando um panorama do que nós temos feito e também compartilhar essa nossa intenção, esse nosso trabalho, nesse nosso foco em gerar renda e possibilidade para que esses artesãos vivam realmente do seu trabalho e que isso se perpetue e passe de pai para filho e com dignidade, com renda e com uma qualidade de vida boa para os artesãos nas suas cidades. Então, agradecer pela oportunidade de estar aqui hoje. O secretário, infelizmente, ele está numa agenda com o governador, mas colocar a secretaria também à disposição desse esforço e no que for possível contar conosco para gerar esse desenvolvimento e essa renda para os nossos artesãos, essa valorização tão necessária para os nossos artesãos. Então, agradeço. E estamos à disposição. Nós que agradecemos,
Sr. Frederico, pela contribuição, participação e pela atuação, né, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que tem trabalhado sobremaneira, né, para a retomada do desenvolvimento econômico de Minas Gerais. E essa retomada do desenvolvimento econômico de Minas Gerais, né, logicamente, passa também por esse setor da economia criativa, do nosso artesanato e do turismo. Então, portanto, a participação efetiva desta secretaria é de grande importância para todos nós neste momento de retomada da economia de Minas Gerais. Neste momento, eu passo a palavra ao nosso diretor de artesanato da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, senhor Thiago Thomas Chaveiro. Com você, Thomas. Bom dia, deputado Bosco, presidente da comissão, deputado Jean Freire, que eu conheço, né, desde o seu primeiro mandato e sei da luta dele e a relação dele com o artesanato mineiro, principalmente na região do Vale de Jequitinhonha. Eu não vou me alongar, até porque aqui a secretaria está com duas representatividades e acaba, né, o Fred falou muito bem da nossa atuação e provavelmente a audiência vai dar alguns desdobramentos que eu, junto com o Fred, estaremos, com o Frederico, estaremos respondendo. Eu quero cumprimentar também as demais deputadas, né, as deputadas que estão no remoto, a deputada Ana Paula e a deputada Leninha, e em especial aos artesãos presentes, na pessoa do Ravi Dionísio, que é o presidente da federação, que é um grande parceiro e sempre trazendo as suas demandas e agendando possível, fazendo o possível para atendê-los a tempo e a hora, como uma responsabilidade e um compromisso que a gente tem com a política da diretoria de artesanato, e os artesãos que estão, né, do outro lado da tela. A gente cumprimenta a todos e sei que está presente a Maria do Carmo Barbosa, que é a nossa representante na cadeira do CONSEC, que agora está no seu segundo mandato reeleito, agora no último dia 26. Então, deputado Bosco, eu vou encerrar até mesmo, né, para ter a oportunidade para os demais parceiros, e tem mais umas falas ainda em aberto, e para a gente dar continuidade à audiência. Meu obrigado. Nós que agradecemos, Thiago, pela sua participação, contribuição, e tenho certeza absoluta que esta parceria desta importante secretaria, juntamente com essa comissão, com a Assembleia, com as associações, com os segmentos do artesanato, né, colheremos aí frutos importantes, né, doravante aí com relação à retomada das atividades também culturais no estado de Minas Gerais. Bom, neste momento, vamos ouvir, né, ela, que é a nossa consultora em políticas públicas para o fomento do setor artesanal, que tem aí uma vasta experiência, vivência, né, na cultura, na questão do artesanato, e que tenho certeza que tem muita coisa a contribuir, a colaborar com esse nosso debate e, sobretudo, também com essa nossa frente parlamentar. Então, passo a palavra à senhora Maria Doroteia de Aguiar Barros, por gentileza, com a palavra. Bom dia a todos. Bom dia. Deputado Bosco, né, presidente, primeiro eu quero manifestar a minha felicidade, né, e dizer o tanto que eu me sinto honrada, né, por este convite e participar, né, é uma alegria enorme a Comissão de Cultura abraçar essa frente, e que é um momento que eu considero muito esperado. Ao doutor Jean Freire, pela confiança, pelo todo o movimento, empenho que ele e a assessoria dele têm dedicado a essa frente, né? As deputadas e deputados, né, signatários desse manifesto, que assumem conosco, com os artesãos de Minas, esse compromisso, né, de construir uma política pública. Quero manifestar aqui ao Thiago, né, não só o meu carinho, mas todo o reconhecimento por uma trajetória, né, Thiago, de quase 20 anos dedicados ao artesanato, e pela confiança que hoje os artesãos têm em você, né, inclusive registrar aqui
que o fato, ele foi hoje, né, porque a diretoria de artesanato também representa o programa do artesanato brasileiro em Minas Gerais, né, que foi, como o Frederico disse, que é o responsável pela emissão das carteiras no estado, e que foi o principal articulador, né, para que a UFMG também estabelecesse essa parceria para esse diagnóstico nacional, até pela, eu falo, pela experiência que Minas Gerais como um todo acumula, né, e falando do papel, né, que essa, o poder executivo, né, historicamente, o Thiago atravessou vários governos, e a importância do artesanato ela pode ser reconhecida por esse ato, né, inclusive por uma continuidade nessa trajetória de um atendimento a esse setor. Aqui manifestar também o Matheus, que agora conheci agora, a gente tem trabalhado juntos nesse grande desafio, que é realizar um diagnóstico em tempos de pandemia, né, e trabalhar de forma remota. A Amanda, né, que no SEBRAE agora assumiu recentemente a responsabilidade pelo artesanato, está muito empenhada em atualizar, adequar as metodologias para esse novo movimento, né, e continuando a tradição do SEBRAE Minas de investir no artesanato. Ao Ravi, né, que em nome de todos os artesãos assumiu o grande desafio, né, de gerenciar a Federação dos Artesãos, até mesmo para fortalecer o segmento e consolidar, né, tudo que a Lei 13.180, que foi aprovada em 2015, que foi uma luta de mais de 40 anos, se não de quase 50 anos, dos artesãos do Brasil em busca de um reconhecimento profissional, né? Então, essa lei, depois de tantos anos, ela foi aprovada em 2015. E em 2018, que é a Portaria 1007, né, que é a base legal federal que cria, né, que estabelece o artesanato como um segmento econômico importante, né, no Brasil, né, e Minas Gerais tem um protagonismo nessa história, né, se nós resgatarmos toda a história de construção de uma base legal e do atendimento aos artesãos, o que a gente vê é que Minas sempre esteve na linha de frente. E eu, assim, para falar do artesanato, ele tem a ver, né, a importância dele é tão grande porque faz parte do próprio processo civilizatório da humanidade, né? As primeiras transformações de matéria-prima e fabricação de objetos, elas são desde a pré-história. E em Minas Gerais tem um lugar especial, porque no século XVIII, a riqueza que Minas, né, que estava por trás da Inconfidência Mineira não era só a mineração, foi toda a riqueza que foi produzida nessa área, que era o comércio e a produção artesanal, né, que criou uma classe média naquele período, no século XVIII. Então, assim, Minas Gerais, os mestres de ofício, estão grande parte da produção artesanal que a gente hoje chama de tradicional, ela tem origens muito antigas, né? Então, ela faz parte da nossa memória, da nossa cultura, né? Então, assim, é uma cultura totalmente associada, né, num sentido mais lato, à própria organização econômica do Estado, né? E lembrando que todo o processo industrial, a sua origem está guardada, a sua semente está num processo artesanal, né? Então, assim, eu acho que quando a gente está tratando de artesanato, nós não estamos tratando apenas de um setor, né, que abriga um segmento cultural. Nós estamos falando da história brasileira e de milhares de pessoas que estão organizadas individualmente em grupos e são famílias inteiras, como o doutor Jean, quando leu o manifesto, falou da dona Isabel, mas pelo Estado nós temos comunidades inteiras, né, que vivem do artesanato. E o meu desafio agora, eu vou usar um pouquinho mais de tempo, eu tenho uma apresentação que é justamente explicar, apresentar para todos, né, e quero cumprimentar também todos os artesãos, consultores, convidados que nos assistem, porque hoje eu considero que é uma data histórica
porque é quando começa o processo de convergência de todos os esforços, de todas essas pessoas, não só daqueles que estão aqui assistindo, mas também o protagonismo de uma série de outras instituições, organizações que fizeram a história de Minas Gerais na busca de uma política pública de desenvolvimento do artesanato, né? Eu gostaria de registrar aqui o papel do Mãos de Minas, da Tânia Machado também, que é uma longa história de investimento e uma feira que já está, né, já ultrapassou em sua 30ª edição e que é reconhecida nacionalmente, né, além de várias outras experiências. Então, assim, todos aqueles também que se dedicaram ao desenvolvimento, à própria comercialização do artesanato, e a toda uma cadeia produtiva, né, que movimenta e garante o sustento de milhares de pessoas pelo Estado. Então, hoje, né, esse 13 de julho, eu acho que inicia esse processo de integração, de uma proposta de integração, de atuação conjunta, de um diálogo envolvendo todos os atores. Então, hoje é um marco para que constitui essa frente numa proposta de uma formação de rede integrada, né, para não só discutir, mas também para implantar ações para o desenvolvimento do Estado. Pode passar, por favor. Então, assim, o que é a frente? Então, assim, é isso, ela é uma ferramenta para articular, unir, movimentar todas as pessoas, grupos e as instituições para alcançar objetivos comuns. Então, debater, né, criar espaço para o debate, para elaboração e aprovação e monitoramento e execução de políticas públicas do artesanato em Minas Gerais. Pode passar, por favor? Então, assim, criar esse canal, né, permanente, sólido e forte para esse debate sobre o trabalho do artesanato, do artesão e do artesanato mineiro. Então, que Minas tenha aí um marco legal, tem uma política pública bem estruturada e articulada, que leva em consideração os diversos atores, né, que atuam no que nós já estamos chamando de ecossistema do artesanato. Porque quando a gente fala de artesanato, nós estamos falando de cadeias que envolvem desde a produção de matéria-prima, né, o fornecimento de matéria-prima, até a ponta final, que é a comercialização. Então, temos que discutir a situação do artesão, mas o artesão depende de uma série de outros fatores, né? Igual a deputada Leninha e Ana Paula falaram sobre os investimentos, linhas de crédito. Então, é necessário toda uma estrutura para que o artesanato desenvolva como um setor econômico, né? E com alta relevância cultural, né, que representa Minas em diversos pontos do mundo, né, e no país, como vocês já disseram anteriormente. Então, a proposta dessa frente é elaborar a política pública do desenvolvimento do artesanato em Minas Gerais e é promover o diálogo permanente com o poder executivo sobre o desenvolvimento do artesanato mineiro, que acho que é uma outra coisa que é importante que fique claro para todos que assistem, os artesãos, que o papel, quem executa a política pública é o poder executivo, por isso a importância da participação ativa e do envolvimento. E cabe ao legislativo apoiar, monitorar e colher as necessidades, né, dos beneficiários dessa política pública, apresentar e defender, né, e quem sabe aí dentro de um projeto de lei ou dentro de uma política estruturada que de fato atenda esse segmento nas suas mais diversas necessidades. Pode seguir, por favor. Então, essa frente ela é parlamentar, né, porque ela já tem uma adesão de diversos deputados estaduais, federais e também o envolvimento de vereadores, né, nessa discussão. Igual assim, a proposta, inclusive, do doutor Jean, é que os municípios também criem suas frentes em defesa do artesanato e possam discutir localmente uma política municipal para o desenvolvimento local do artesanato. Ela também é popular porque, além de envolver os artesãos, suas organizações, todas as entidades que representam os artesãos,
também vai envolver todos os parceiros que atuam no segmento, né? As ONGs, as universidades, o Sistema S, aqui representado pelo SEBRAE, né? As outras instituições como a CEMIG, COPASA, as instituições públicas, lojistas, organizadores de exposições, feiras, pessoas e grupos de apoio. E aqui eu destacaria os próprios consultores que atuam em diversas entidades e que ao longo desses, igual a Amanda falou, né, a partir de 97, que teve uma atuação mais estruturada de atendimento, nós temos vários consultores em Minas formados e que aprenderam, que estão desenvolvendo e que atendem o setor e que muito contribuíram com os artesãos. Pode seguir? Então, qual que é a proposta? Né? E aqui destacando, gente, que essa é uma proposta para ser discutida posteriormente, né? Então, assim, é uma indicação que não necessariamente que ela pode, inclusive, ser ajustada conforme for a dinâmica de funcionamento da frente. Então, a proposta é que ela tenha uma coordenação, grupos de trabalho e plenárias, né? Com reuniões prioritariamente virtuais, enquanto nós estivermos lidando aí com a questão da pandemia da Covid-19. Pode seguir. Então, a proposta é que essa coordenação ela seja composta por representantes do Poder Legislativo, dos artesãos, do Poder Executivo, do Sistema S e de uma universidade pública. Então, essa coordenação vai ter um presidente, vice-presidente e uma secretaria executiva. Pode seguir? Então, a proposta de grupos de trabalho, que aqui a gente já apresenta, gente, é como para que todos que estejam assistindo já analisem, né? Inclusive para ver, são esses grupos mesmos ou precisa ser reformulado, remodelado. Então, a proposta é que tem um grupo que discuta as políticas públicas, um outro que possa abordar os estudos e pesquisas, não só os existentes, mas como a necessidade de fazer estudos específicos, não só de um ponto de vista mais amplo, mas também para atendimento de necessidades específicas do setor. Aqui falamos de questões ambientais, questões de processamento de matéria-prima, e aí já entramos no outro segmento, que é inovação e tecnologia. O artesão também precisa aprimorar a sua produção, a qualidade. O design aplicado ao artesanato está enquadrado aqui nesse terceiro grupo. Né? Hoje é quase inquestionável no país a importância do design aplicado ao artesanato de forma adequada e com uma metodologia que valorize e respeite o artesão. Então, aqui é um dos pontos que eu destaco, além de todo o acesso a máquinas, equipamentos, processos de produção, né? Então, em algum momento, a própria inovação e tecnologia ela tem uma interface com os estudos e pesquisas, mas principalmente aqui nesse terceiro item, é facilitar. E hoje, um dos pontos da tecnologia são as próprias tecnologias de comunicação e digitais. Né? Hoje, desde o início da pandemia, o artesão tem se reinventado, né, para produzir e comercializar, ter acesso aos seus insumos e matérias-primas de forma virtual. Então, ampliar o acesso a essa tecnologia, promover a sua capacitação, nem todos os artesãos têm domínio ou conseguem lidar com isso, mas se é que a gente pode dizer que essa pandemia, né, trouxe alguma vantagem, que é lamentável a situação que a gente vive, mas foi que o isolamento social terminou acelerando o processo de uso dessas tecnologias, do trabalho remoto. E aqui destacar, inclusive, que a diretoria de artesanato, né, junto com o PAB, automatizar o processo, inclusive, de emissão da carteira, né, Tiago? E isso também favorecerá, esse já é um exemplo, da vantagem que uma tecnologia como essa pode facilitar ao artesão ter acesso aos direitos, né, e inclusive às informações, né, que esses canais estão sendo fortalecidos, já estão em construção. E a ideia é que à frente, nesse grupo de discussão, isso possa ser ampliado e disseminado por todo o Estado. O quarto grupo é a discussão sobre mercado, financiamento da produção e a comercialização. Né? Geralmente, na discussão com os artesãos, e principalmente agora nesse momento,
seja o ponto de maior crise, maior necessidade a ser discutido, né? A formação e capacitação desse artesão, historicamente tem trabalhado muito, não só a formação e capacitação para melhoria dos processos produtivos, mas também para a gestão do empreendimento, do negócio, os próprios processos de formalização dos empreendimentos. E o sexto item, que é o associativismo e cooperativismo. Eu acho que nós passamos por um período onde o artesão, as suas organizações, elas se enfraqueceram, elas se dispersaram, mas atualmente até para a consolidação, né, da Lei 3.180 e o reconhecimento profissional do artesão, a sua organização, as suas representações fortes, né, com lideranças de fato engajadas e que compreendam de uma forma ampla as necessidades dos seus representados, isso é de fundamental importância nesse momento. O Ravi, que é o Jair Dionísio aqui representando os artesãos, mas estendendo também toda essa fala para todos os líderes, né, e representantes de artesãos que estão assistindo nesse momento, e a necessidade de que a política pública também possa, de alguma forma, atender e criar as facilidades, né, não só para disseminar informações, mas criar espaço para a formação de novas lideranças e fortalecimento dessas organizações. Pode seguir? Então, assim, a proposta de que formar grupos de trabalho, cada grupo discutiria, né, essas pautas, e as propostas construídas em cada grupo, elas serão remetidas à plenária, né? Então, nessas plenárias serão debatidos os resultados dos grupos, serão avaliados todos os encaminhamentos, né, que forem aprovados em cada grupo, e serão tomadas as deliberações acerca das ações que serão implementadas, né? Então, a ideia é que sempre o grupo faça essa produção e remeta para a plenária. Pode seguir? Então, qual que é a proposta? Que esses grupos de trabalho, eles sejam formados pelos participantes, né? Quando falo daqui dos participantes, não só institucionais, como os artesãos, pessoas físicas, outros profissionais, eles possam escolher até dois desses temas, né, que foram apresentados anteriormente. Então, a proposta é que cada grupo de trabalho ele tem um coordenador e um relator escolhido entre os seus participantes. O papel da coordenação, né, a sugestão é de que ele proponha as agendas, as pautas, facilite a comunicação entre os participantes e faça a condução dos trabalhos. E o papel do relator é registrar todas as ações, debates e deliberações do grupo. Pode seguir? A ideia, gente, isso também é um outro ponto que vai ser discutido, né, posteriormente. A proposta é de que tenha no mínimo 10 e no máximo 30 participantes em cada grupo desses, sendo, né, que é com a perspectiva de que a maioria seja de artesãos, né? E por que que a gente está falando? A gente está pressupondo que um grupo com mais de 30 pessoas pode comprometer muito o debate, porque numa discussão como essa, o ideal é que todos tenham tempo de fala e possam se pronunciar e tenham o espaço do debate. Então, além disso, pode comprometer muito essa discussão. Agora, se tiver um número muito grande em determinados temas, a proposta talvez até que se criem subgrupos, né, com subtemas, mas isso é uma questão para uma discussão posterior. Uma proposta de que tenha reuniões quinzenais, né, ou com intervalos menores, conforme a deliberação do próprio grupo de trabalho. Então, qual que é a proposta? Que todos que já estão aqui assistindo, né, e outras pessoas que serão mobilizadas, já faça o preenchimento do formulário virtual, né, escolhendo até esses dois grupos. Esse formulário virtual já está disponível nesse link, né, que está sendo apresentado aqui agora. E além disso, gente, também foi criada, né, foi criada pela assessoria, né, do deputado Dr. Jean Freire, uma página, né, uma área na internet
de comunicação e publicação de todas as resoluções, né? Então, vai ter um espaço para o armazenamento dos arquivos, para estabelecer, inclusive, essa dinâmica de suporte, né? De produção do conteúdo. E a proposta é que o acompanhamento seja feito em reuniões mensais da coordenação geral, né? Secretaria Executiva, com os coordenadores dos grupos de trabalho, para ir fazendo alinhamento. Pode seguir? Então, assim, a ideia é que a plenária, então, para 2021, a priori seriam três plenárias, né? Que uma inicial para poder fazer toda essa organização do trabalho, a própria composição, né? Apresentar a composição dos grupos, porque no formulário eletrônico cada pessoa já vai fazer a sua escolha. Então, provavelmente, na primeira plenária, esses grupos já terão a sua primeira formação. E aí, essa plenária, esses grupos de trabalho, a coordenação conta sempre com o suporte da Secretaria Executiva, né, para que vai operacionalizar as ações da frente, né, que vai cuidar das agendas, manter isso organizado, encaminhar e receber as propostas, né, que mesmo pessoas de fora dos grupos de trabalho, a ideia é que essa página na internet, a gente crie uma mobilização para receber todas as contribuições possíveis e que esse diálogo seja o mais amplo. Então, assim, essa secretaria vai fazer divulgação interna e externa das deliberações e vai definir e gerenciar as agendas junto com todos os participantes. Pode seguir? Então, os processos e prazos de implantação e implementação da política, né? Então, isso, a ideia é que seja definido conforme essas deliberações e encaminhamentos da frente ao longo desses trabalhos. Então, a previsão, aí está sendo sugerido uma perspectiva de elaboração do Plano Mineiro do Artesanato no prazo de 6 meses. Então, seria de agora até final de dezembro. Pode seguir? E qual que é a proposta, gente? Então, a partir de hoje, né, que é a nossa data histórica do 13 de julho, que é essa apresentação da proposta de funcionamento da Frente Parlamentar e Popular do Artesanato Mineiro, é que seja realizada uma primeira plenária no dia 4 de agosto, justamente já para discutir os grupos, já estabelecer uma metodologia de funcionamento, já criar toda a estrutura de funcionamento remoto, ela já vai estar estruturada, né? Então, aqui se repassam as informações e discute com todos os integrantes essa dinâmica, né, de funcionamento, já nomeando os coordenadores, relatores, os integrantes de cada grupo, né? Então, já tendo a relação de todos os participantes. Então, para essa primeira plenária, as informações e o convite serão enviados pelo e-mail que foi informado naquela ficha de inscrição virtual. Então, a partir de hoje, qual que é a proposta? Que todos comecem o seu processo de inscrição e mobilizem as pessoas para participar. E alertando para o seguinte, gente, participar da frente parlamentar, então agora a adesão, né, a parte popular da frente, ela começa a partir de agora. Nem todos que se inscreverem, então assim, aqueles que querem compor a frente, vão lá e se inscrevam. Nem todo mundo precisa participar dos grupos de trabalho, as pessoas vão poder escolher participar ou não, às vezes pode compor a frente e apenas acompanhar o processo, né? E aí participar efetivamente vai ser uma escolha também. Então, a partir de hoje, essa já é possível fazer a inscrição para participar da frente e nesse formulário eletrônico que está aí na tela. Eu creio que depois isso vai ser disponibilizado, né, no chat, aí o pessoal que está monitorando o chat, para que as pessoas possam copiar. Eu acho que pode seguir, eu acho que... Então, gente, a proposta de funcionamento da frente
Então, vocês viram lá naquela coordenação, então, basicamente, as pessoas que estão participando hoje, o convite é que já integrem essa coordenação, os grupos de trabalho, e comecem a produzir, né? Então, a proposta é que essa seja uma discussão envolvendo esses diversos atores, né? E chegando em dezembro já com uma proposta. E a intenção também é de que esse processo ele seja integrado às discussões nacionais também, né? Mas especificamente qual que é o papel da frente? É construir a política pública do artesanato em Minas Gerais. Eu acho que valorizando todas as experiências anteriores, todos os profissionais que contribuíram e contribuem, né, para o desenvolvimento e principalmente envolvendo os artesãos. Esse é o momento para que todos, né, tenham espaço para se manifestar e relatar os problemas, porque antes da pandemia já existiam alguns problemas, com a pandemia a gente sabe que surgiram vários outros problemas que não só afetam a produção, mas afetam a vida das pessoas. Eu confesso aqui, só fazer um relato, que na hora que eu vi o vídeo, é importante destacar que a Deusani, que é a autora daquele poema, ela é uma artesã, né, da comunidade Coqueiro Campo, em Turmalina, e a Cibele, que foi, né, que a voz, né, que deu vida ali ao poema da Deusani, é uma artesã também, né, que já integrou os processos, já foi vereadora na cidade dela, defendendo o artesanato, né? Então, na realidade, essa homenagem que foi feita foi feita por duas artesãs também, a todos os artesãos de Minas Gerais. E eu aqui agradeço a todos vocês e sinto o seguinte, que a partir de agora, eu acho que é muito esforço empreendido e acho que agora foi o momento de convergir todas essas iniciativas e necessidades, problemas e soluções também que existem. Muito obrigada e seguimos em frente. Nós aqui agradecemos a senhora Maria Doroteia pela colaboração, pela contribuição, né, pela experiência, né, vivenciada nesse segmento tão importante. A senhora tem muito ensinamento a nos passar e muita contribuição para prestar ainda para Minas Gerais, e nós queremos contar com esse apoio da senhora. Bom, neste momento, nós vamos ter aí uma participação especial do senhor Coronel Guedes, representando aqui neste ato o nosso vice-governador Paulo Brandt, ele que está juntamente agora, neste momento, com a nossa parceira, deputada Ana Paula Siqueira. Então, Coronel Guedes, por gentileza, é um prazer, uma honra ter o senhor conosco, participando dessa nossa audiência. Muito obrigado, meu amigo, nosso presidente da comissão da Frente Parlamentar do Artesanato Mineiro, João Bosco, obrigado, a honra é toda minha, viu, João? Fico honrado aqui de poder deixar uma pequena mensagem do nosso amigo Dr. Paulo Brandt. Primeiramente, eu queria saudar também duas pessoas importantes nessa convenção, que é o nosso deputado Jean Freire, que foi o signatário dessa frente, esteve aqui recentemente, aqui na vice-governadoria, e deixamos mensagens muito boas e ideias positivas aí para que o nosso vice-governador possa ajudar. Então, é muito bacana. Agradecer a minha amiga que está aqui do meu lado, aqui, vem aqui só para dar um alô. Que beleza! Ana Paula, que também esteve aqui visitando com a gente, é uma amiga, alguém que eu aprecio muito o trabalho de todos vocês. Então, e aos demais parlamentares que estão aí presentes, a minha saudação e o meu agradecimento. Vou repetir, é uma honra sempre me dirigir a todos os senhores aí, pelo respeito e pela representatividade que cada um tem do povo mineiro. Sobre o nosso artesanato aí, eu queria deixar uma mensagem do Paulo Brandt, da valorização dele no seguinte sentido: nós vamos estabelecer aqui meta junto com os senhores para que lá na ponta da linha nós tenhamos um resultado positivo. Em que sentido? Para que aquele valor que ele recebe, ele mesmo possa negociar diretamente lá na ponta, com pequenas instalações em estradas,
com coisas menores, mas com o apoio do Estado, com a estrutura do Estado, com algum aplicativo que possa fazer isso. Nós já alertamos a Prodenge a respeito de fazer algum trabalho nesse sentido, para que o artesão possa negociar na ponta da linha. Essa diferença foi uma das primeiras entre aquilo que ele recebe por estar fazendo aquela arte maravilhosa, porque é uma arte maravilhosa, nós mineiros temos que valorizar isso. Eu recentemente estive no Acre, levando a minha família, o Jean Freire conhece lá a região, e a Ana Paula também, né, Ana Paula? É uma região onde é o primeiro estado do Brasil que tem mais artesãos aí, onde o artesanato é mais valorizado. Nós temos que importar isso de forma positiva e trazer para aqui, para Minas Gerais, esse artesanato maravilhoso aqui. Então, essa frente parlamentar vai contar com todo o apoio do nosso vice-governador, nesse sentido, do Estado desenvolver ideias juntas para que a gente possa discutir e estabelecer ações efetivas, como essa no aplicativo, como essa na ponta linha. Por isso, nós deixamos aqui essas ideias e queremos, em breve, estar mais próximos aí para a gente implementar isso. Muito obrigado, presidente João Bosco. Muito obrigado, Jean Freire, muito obrigado, Ana Paula e todos os demais que estão nos ouvindo aí nesse momento tão importante. Minha continência de soldado e meu carinho. Que beleza! Alegria, alegria. Só alegria. Um abraço. Obrigado. Nós que agradecemos, Coronel Guedes, né, pela sua participação, Coronel. É uma alegria, uma satisfação, né, tê-lo conosco aqui nesta comissão. O senhor que é adepto aí a esse segmento tão importante, cultural, é exemplo do nosso governador, Paulo Brandt, né, grandes defensores aí da questão cultural, da questão do turismo, né, da valorização do nosso artesanato. Muito obrigado. Transmita aí o nosso afetuoso abraço ao nosso vice-governador, Paulo Brandt, e diz a ele que nós estamos contando com ele aí, juntamente conosco nessa comissão e de forma especial, né, doutor Jean Freire, nessa frente parlamentar em favor aí do artesanato mineiro. Muito obrigado. Queremos ainda aqui fazer um registro aqui de diversas pessoas, diversos artesãos que nos acompanham, que estão também, né, acompanhando de forma remota esta nossa reunião, né, que são eles, André Luiz Dias, do Instituto Cultural Cena de Teófilo Otoni, Vale do Bocuri, Amanda Chaves, do Instituto Cultura em Cena, Teófilo Otoni, Vale do Bocuri, Cleide, né, de Crassuvolândia, Eliane Marques, do Grupo Mulheres Bordando Minas, conselheira da Federação dos Artesãos Mineiros, o Juliano, secretário de Cultura e de Turismo de Marmelópolis, e Liana Bahia, coletivo Fonte das Artes de Caxambu, Secretaria de Turismo de Caxambu, Luiz Felipe Xavier Carvalho, do Senar Minas, Maria Cristina Ribeiro Meireles, secretária de Cultura e Turismo de Itajubá, Maria do Carmo Barbosa, da Rede Artesanato Vale do Jequitinhonha e titular do CONSEC de Minas Gerais, Paula Valentini, Instituto Cultural em Cena, também de Teófilo Otoni, Paulo Favoreto, artesão de Belo Horizonte, Rita Loureiro, da Federação do Artesão Mineiro. Nós temos aqui também uma pergunta. Neste caso aqui, quem faz a pergunta é o senhor Paulo Favoreto, de Belo Horizonte, que é a seguinte: grande parte da feira de artesanato e produtores de variedades de Belo Horizonte é composta por artesãos e ficaram fora do auxílio emergencial da cultura. Gostaria de saber o motivo. Eu quero aqui, na condição de membro desta Comissão de Cultura e juntamente com o deputado Jean Freire, de apresentar um requerimento, né, voltado aqui à Secretaria de Cultura de Belo Horizonte e também à Secretaria de Estado de Cultura, solicitando
esclarecimento pelo fato desses artesãos que fazem parte dessa feira de artesanatos e produtores de Belo Horizonte ficaram de fora, né, desse auxílio emergencial. Concorda, deputado? Então, nós já vamos providenciar um requerimento nesse sentido, solicitando informações e esclarecimentos com relação a essa indagação. Nós temos aqui também, do Guti, uma participação da seguinte forma. Em Minas Gerais, no ano de 2018, foi elaborado o Mais Artesanato, um plano de desenvolvimento para o setor artesanal, onde a comercialização, legislação e políticas públicas, desenvolvimento regional, inclusão e desenvolvimento social, salvaguarda dos mestres artesãos. Eu acho que a maior missão desta frente parlamentar deveria implantar este projeto. Então, já fica aí uma proposta, deputado Dr. Jean Freire, do Guti, para ser aí também um dos projetos desta frente parlamentar. Bebel de Carlos Chagas também faz a participação. Como essa frente parlamentar pretende atuar em relação aos municípios menores e promover suas ações na área do artesanato? Eu vou passar a palavra aqui ao doutor Jean Freire, propositor da criação da frente, para que ele possa também responder a Bebel de Carlos Chagas. E eu acredito que uma das formas importantes é a questão de poder criar mecanismos de ouvir esses segmentos, principalmente os municípios mais distantes aqui da capital mineira, da região metropolitana. Porque muita coisa acontece lá no interior, lá na ponta, e muitas vezes extremamente importante, relevante, e às vezes não chega até onde precisaria chegar. Mas eu passo a palavra ao deputado doutor Jean Freire, para que ele possa fazer as considerações e já também fazer uma consideração com relação a essa colocação da Bebel. Bem, primeiro eu gostaria de agradecer mais uma vez o presidente dessa comissão, caro colega, companheiro de tantas lutas, principalmente na questão do artesanato, do turismo, deputado Bosco. Agradecer a todos que participaram dessa audiência. É um ato mais simbólico mesmo de lançamento dessa frente. O trabalho começa agora, e nós queremos que os trabalhos sejam bastante efetivos e que tragam propostas e que tragam resultado. Que não seja mais uma frente, simplesmente. Tem todo aí um cronograma de trabalho. Quero ressaltar a importância da plenária em agosto, no dia 4 de agosto, 4/8/2021. Na nossa página institucional e também, provavelmente, de outros deputados, nós vamos estar pedindo apoio de todos. Nós vamos divulgar aí o link para a participação dessa plenária, que também nós podemos pensar como fazer isso de maneira regional também, Então, é algo em construção para, como disse a Doroteia, nós possamos chegar cada vez mais apresentando um plano mesmo de políticas públicas para desenvolvimento desse setor, e colaboração desse setor para com a economia mineira. Então, Bebel, como nós colocamos aí, eu fiz essa provocação no início, a Doroteia, na explanação, colocou tão bem também, a importância dos municípios terem também a sua frente, nas câmaras de vereadores, e frentes são importantes que sejam parlamentares populares, que o povo esteja envolvido com a formação dessas frentes, para que traga aí essas propostas locais, dos municípios, das cidades, das regiões, de polos, para essa nossa frente, É algo que a ideia é construir com muitas cabeças e com muitas mãos, Minha gratidão, mais uma vez, a todos e todas que participaram desse evento. E me permita dizer, senhor presidente, está lançado, a Frente Mineira
a Frente Parlamentar e Popular do Artesanato Mineiro. Nós que agradecemos, deputado Jean Freire, pela iniciativa, pela proposição, né, não só desta audiência pública, primeira de muitas outras que iremos fazer e realizar no âmbito desta comissão, dentro da Assembleia Legislativa, com relação a este tema tão importante para todos nós, e que é um tema que realmente terá grandes dobramentos para que no futuro, né, próximo, após esse momento que nós estamos vivenciando da questão da pandemia, nós possamos, né, fazer com que esse segmento possa sair à frente, sobretudo para recuperar tempo, recuperar dividendos. Este é o grande desafio, viu, Amanda? É fazer e criar mecanismo, né, para que pós-pandemia nós possamos acelerar essa retomada e, sobretudo, colocando em foco esse segmento, repito, que foi o primeiro a sofrer as primeiras consequências da pandemia e, sem dúvida alguma, será o último. A gente fica muito entristecido quando a gente passa por diversas cidades, caro Jean Freire, onde acontece normalmente as feiras de artesanato, a exemplo da minha cidade, Araxá, e você vê ali o local vazio, né, as barracas vazias, empoeiradas, né, onde há pouco tempo atrás você via ali aquelas barracas coloridas, né, com tantas peças, né, com tanto objetos de artesanatos assim, e de encher os olhos, né? E isso eu acredito que está acontecendo, ocorrendo em todas as Minas Gerais, em todas as regiões. Então, é um setor que realmente nós temos que ter um carinho, um cuidado muito especial. E aproveito até a oportunidade aqui para cumprimentar também o nosso secretário de Cultura e Turismo da Secult, né, o nosso secretário Leônidas de Oliveira, que tem também feito um trabalho muito importante, né, na valorização, né, para que realmente a gente possa revigorar esse setor tão importante. O secretário Leônidas tem viajado muito, né, por diversas regiões de Minas Gerais, ele juntamente com a sua equipe, né, encontrando, debatendo as questões peculiares de cada região. Então, eu acredito muito realmente que essa união, né, de secretarias, né, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, né, a Secretaria de Cultura, o UFMG, né, SEBRAE, né, Assembleia Legislativa, a Frente Parlamentar, nós temos tudo para poder realmente fazer um planejamento aí desta retomada desse segmento tão importante que é a questão da cultura. São essas nossas colocações e, sobretudo, os nossos parabéns ao deputado Jean Freire, né, por esta valiosa iniciativa que de pronto contou com o nosso acatamento e com o nosso apoio, com o apoio de todos os deputados desta comissão. Nós temos dois requerimentos a serem apreciados e votados nesta sessão. Temos quórum? Ok. Nós temos duas proposições. Eu farei aqui a leitura da primeira, da deputada Andréa de Jesus, com o seguinte teor: deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, do inciso 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater a cultura hip-hop e a importância dos elementos, né, grafite, Blake, rap e DJ, e o reconhecimento para a formação da identidade cultural da juventude preta e favelada. Este requerimento de autoria, então, da deputada Andréa de Jesus. Eu quero consultar a consultoria nossa aqui, se temos quórum suficiente para apreciação. No momento, não temos o quórum suficiente.
Então, nós vamos votar na próxima sessão ordinária desta comissão. Eu quero aqui, mais uma vez, fazer um agradecimento a todos os nossos convidados, né, que participaram aí conosco de forma brilhante e permaneceram conosco até o momento, né, os deputados e deputadas de forma presencial, no caso aqui do doutor Jean Freire, também as deputadas que estiveram participando de forma remota, né, o nosso muito obrigado e queremos continuarmos contando com este apoio precioso de vocês junto a essa comissão, junto à frente parlamentar. A presidência agradece, né, os convidados, os deputados, e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado e uma boa tarde a todos.